Então, pessoal, ó, a massinha, né? É só pra quem é iniciante mesmo. Aí você faz um bolinho de massa assim, ó. Põe um anzol dentro, aperta, faz tipo uma coxinha. Entendeu, gente, ó? Você joga lá no. Deixa eu ver se dá pra ver ali a ponta da vara. Como é que ela vai ser? Só do mesmo jeito, tá vendo? Mas tem muito levinozinho, né, Dad? Tá, não, depois, mais tarde. Deixa eu ver se eu pego pelo menos aqui nessa varinha aqui. Pegar uma não, vou pegar bem umas 10 hoje. Tem que ser otimista. Essa ultralight aí é 10 mesmo, porque ela às vezes tá lá, saindo mais lá no fundo do lago, né? Mais lá no meio lá, né? Do lago, né? O Yuri pegou 3 nela. Aquele cantinho ali também é bom, né, Dário? Mas o Romeu, há, sei lá, meu, há muito tempo atrás, mais de 10 anos atrás, nós só pescava ali, eu e ele. Tem. Tá pescando mais não, cara. Mas nós já pescamos demais. Teve um dia que nós fomos lá no Maximura, eu só pescava tilápia mais ele lá, sabe? Aí quando deu umas 3 horas da tarde, mais ou menos, ele falou, meu amigo, falei, fala, velho. Ele falou, vamos ver quem pega mais tilápia até nós ir embora? Eu falei, vamos. Cada um com 2 horas. Você acredita que ele pegou 74 tilápia? E eu peguei 56. Mas ele deu um baile, viu? Mas o velho, ele pesca muito. Ele para pescar tilápia, ele é terrível, hein? Pesca demais, hein? Aí. E nós chegávamos na hora que abriu. Nós chegávamos na hora que abriu o pesqueiro. E nós só ia quando fechava. Só pegando e soltando, pegando e soltando.
É. Aí pegava, hein? A pandeira lá é terrível pra pegar tilápia. Aí galera, esse é o pesqueiro Sakura, fiz aqui em Bugaçu. Quem quiser vir aqui, é muito bom pesqueiro, sai bastante tilápia. Não deixa de deixar um like aí. Alô pessoal! Aí sim. Caraca, velho. Aí sim. Fraco não. Olha o tamanho da criança. Até que fim, saímos do 0 a 0, hein? Tava 4 a 0 pra elas, pô. É, tomando uma surra pra elas. Um baile delas. Pegou outra vara, tá? Pegou? Daí outra vara. Aí, galera. Alô, só que dá pra pescar sozinho. Obrigado. Nada. Vem cá, criança, ó. Vem cá, ó. Aí, Dário. Boazinho. Boa, né? Olha o tamanho, bicho, é boa, hein? Aí, tá filmando aí, já filmar soltando. Falou, Dário. Falou. Você pausa aí? Pausa. Aí pegou em cima, Dário. Essa parte dura. Ah, escapava não? Não. Ô, Dário, faz favor, pega esse alicate azul meu aí, de plástico. Uhum. Tá aí, não tá? Tá. Vamos soltar ela. Opa. Aí sim. Aí mostra pra câmera aqui, ó. Ó. Que bonitinha, né? Bater uma foto aqui que vai virar a capa do vídeo. Aê! Bonita, né, Dani? Isso aí. Soltar a bichinha, ó. Bora. Aê! Obrigado, Dário. Valeu. Tamo junto. Deus abençoe. Já nos voltamos sem mistura pra casa, hein? Se nós soltamos. Ah, vixe, é mesmo.